onde eu passei a maior parte da minha vida, nadando em volta dessa pedra aqui nos dias que não tinha onda, praticando surf, jogando futebol de praia aqui, fazendo todo tipo de atividade ao ar livre. Então foi uma vida toda voltada com esses exercícios, em contato com a natureza e depois treinando jiu-jitsu com a família Grace em Copacabana. I bet nobody ever had to remind them that they were alive. Every day they killed for food, or they starved, they froze to death, but I swear to God, I'm sure they laughed a lot better than most people did.